Fala galerinha do YouTube, beleza? Márcio aqui, mais um vídeo para o canal. E a peça de hoje é essa mesinha aqui, pessoal. Mesinha rústica, de madeira maciça, acabamento verniz transparente. Mesinha que eu fiz reutilizando um pedaço de compensado que eu tinha sobrando aqui na oficina para fazer o tampo. E a base e os pés dela, ripas de pallet que reutilizei também, que haviam sobrado de outros serviços que eu já fiz. Acabamento verniz transparente e brilhante. Apliquei uma cera em cima para deixar o tampo bem lisinho, beleza? Medidas dela, 80 de comprimento, 70 de largura. Beleza, pessoal? A mesinha ficou muito bonita, muito bacana, super fácil e simples de fazer, tá? Acompanhe o nosso passo a passo e a gente fez com todo o carinho do mundo para vocês. Pessoal, aqui tá o material que a gente vai usar, tá bom? Isso aqui são sobras de outros serviços que a gente fez. Sobras de ripa de pallet, pode ver que elas estão bem feinhas, tá vendo? Ó. São umas ripas que não estão bonitas. Essas três aqui a gente vai fazer o retângulo embaixo do tampo da mesa. Essas aqui a gente vai fazer as pernas da mesa, beleza? Aqui eu tenho uma sobra de compensado de 10 milímetros que eu vou cortar com 76 por 66. Essa é uma mesa de 80 por 70. Eu vou cortar essa chapa aqui agora, fazer o tamburado nela, o acabamento, e aqui eu vou fazer as pernas com essas madeiras aqui. Beleza, pessoal? Pessoal, aqui o pezinho da nossa mesinha, tá? Essas ripas aqui são 4 ripas 78 por 6, 4 ripas dessa. E aqui são 4 ripas dessas 78 por 8. São essas 4 aqui. E essas duas aqui estão ali, as outras duas. Beleza? O que eu faço aqui, pessoal? No pé dela eu medi 30 centímetros. Fiz uma linha reta, beleza? Aí aqui eu medi 2,5 e puxei esse ângulo até aqui. Aqui é a mesma coisa, 2,5 e puxei esse ângulo até aqui. Aqui você pode ver que as madeiras estão espelhadas, tá? Nosso corte aqui vai ser espelhado. Aqui é a mesma coisa, aqui eu puxei 4 centímetros, fiz a linha paralela. 4 centímetros, fiz a linha paralela. Eu coloco eles assim em pares porque aqui eu sei que tem um par, tá vendo? O desenho está invertido. E aqui é a mesma coisa, 30 centímetros, linha reta, puxa essa linha paralela lá. Então 4 centímetros nessas pernas de 8 centímetros, 2,5 centímetros nessas pernas de 6 centímetros. Agora eu vou levar para a serra e vou cortar. Pessoal, então eu vou cortar a chapa aqui agora para fazer o tampo, tá? Então o que eu fiz? Eu fiz uma prévia marcação, tá vendo onde está a caneta? Vou passar na serra livre para depois recortar no tamanho que eu quero. Então como é que eu marquei aqui, pessoal? Eu marquei daqui da ponta até no risco 82. E de largura eu coloquei 70. Depois eu vou recortar com 76 por 66. Mas agora eu vou entrar lá na serra, cortando lá, em cima da linha. Aí eu trago aqui em cima da linha bonitinho. E depois com essa peça menorzinha fica mais fácil de trabalhar com ela na serra. Beleza?
Pessoal, aqui então tá as madeirinhas, tá? A gente vai montar o tampo. Eu tenho aqui 4 madeirinhas, 2 centímetros por 3,5 de pallet lixado, 4 madeirinhas. Isso aqui a gente vai colocar no nosso envolto depois do nosso tampo para dar acabamento, beleza? E aqui eu tenho 4 madeirinhas, que elas são 25 por 20, ou 2,5 centímetros por 2 centímetros. Isso aqui é o que eu vou fazer aquele enchimento que eu faço na minha mesa. Beleza? Eu faço enchimento, depois eu venho com o acabamento encostando aqui. Beleza, pessoal? Então vamos montar a parte de baixo do tampo agora, para a gente vai montar os pés.
pessoal, então aqui estão as 4 peças, tá? Eu vou montar o retângulo onde eu prendo as pernas da nossa mesa. A base está aqui, as 4 pernas estão montadas. Agora eu vou fazer o retângulo que vai embaixo. 2 peças de 67 de comprimento por 8 de largura. E aqui 2 peças de 52 por 8. Beleza? Então eu vou montar o retângulo agora. Depois eu vou dar massa, deixar secar, lixar e acabar de montar a nossa mesa. Beleza? Tá, então, pessoal, gostou do nosso vídeo? Curta, comenta, compartilha, se inscreva no canal, deixa o seu like, fortalece muito o canal deixando o seu like, ajuda muito a gente. Deixa seu comentário também, qualquer crítica construtiva, pessoal, também será bem-vinda. A gente está aceitando opiniões, beleza? Se inscreva no canal, ative as notificações, vídeos novos toda semana, 2 a 3 vezes por semana. A gente está sempre postando um vídeo novo, um vídeo diferente, beleza, pessoal? Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo. Um abraço, muito obrigado e até a próxima.